buscar peixinho aqui a Porto para grelhar. Vamos ver o que é que o Filipe traz hoje. Os nevelhões estão a abandonar tudo de outra vez. Já está muito, alguns muito velhos. Esses azulinhos todos estão a abandonar agora. Vou esperar aqui um bocadinho pelo peixe. Na terra melhor que a nossa. Vem o peixinho, vem o pão. Muito bom. O dia está lindíssimo. Vem. Peixinho fresquinho, apanhado hoje. Good morning. Good morning. Falas inglês. Ah, só terça-feira. Olá, amigas e amigos. Hoje, logo de manhã, comprei duas cavalas fresquinhas. Eu já limpei uma e tenho mais uma aqui para limpar. Mas eu lembrei-me de mostrar a vocês como é que eu vou limpar. Ok? Eu já limpei uma e eu vou mostrar agora como é que eu vou limpar essa cavala. Porque minha mãe antigamente assava cavalas na brasa, que até era num alguidar pequenino de barro. Ela recheava e assava nas brasas. E então eu lembrei-me. Eu já fiz aqui, tenho aqui no canal assada no forno. Tenho grelhada. Também que já grelhei aqui. Mas essas vão ser feitas já no barbecue. Mas vou fazer como a minha mãe fazia. Ok? O que eu faço primeiro? É cortar o rabé. E tirei escama. Tem um pouco de escama. Mesmo o charro grato também tem um pouco de escama. Eu cortei também aqui as barbatanas. Agora é assim, para a gente rechear, a gente não pode cortar a barriga. Eu vou cortar aqui o sem. Com a ajuda da tesoura. Agora aqui eu corto e vou puxar aqui as garras para fora. Está aqui melhor. Ok. Com a ajuda de uma colher. Então vê. Vou puxar o resto que está aqui dentro.
Antes andava-se bem na devagar. Agora vou limpar o zinco, o lava-louças, e depois já vou lavá-las ainda melhor. Pronto, já limpei o lava-louças, agora vou lavar melhor. Sabem que a cavala é um peixe muito gordo. É muito saboroso. Há pessoas que não gostam. Mas eu gosto. Agora vou dar um lã nelas. Agora aqui, eu vou dar um lã, um corte. De um lado e do outro. Ok. Agora aqui numa tigelinha vou pôr pimenta, pimenta que eu fiz. Olha. Um pouco de sal. E azeite. Agora mexe tudo muito bem. Eu vou barrar agora as cavalas. Eu gosto de encher aqui os corpos. Eu tenho o costume desse peixe quando minha mãe fazia, era pequenina. Ela tinha, a gente chamava um lava-mãos de bar. Ela então fazia ali umas brasas e grelhava o peixinho para a gente comer, era tão bom. Ok, embarraçamos por dentro.
Talvez eu cozo um pouco de batata doce e batata inglesa, o marido a dizer o que é que é. Pronto. Have you been to Gloucester's Azorian Restaurant and Bar? See why the family-owned Azorian has been the North Shore's favorite Portuguese restaurant for nearly 20 years. Azorian's menu has something for everyone. Chef Manny plates amazing cataplanas and tapas, along with seafood straight from Gloucester's docks. They evolve your bar favorites, too, from burgers and pizzas to soups and sandwiches, all with Azorian flair. Enjoy international wines, local beers and refreshing cocktails, daily lunch and dinner specials, and always the catch of the day. Sit with your family, inside or on the patio, or watch the game with friends at the bar. There's even a private function room that's great for any occasion. See why the locals love the Azorian. Who's in the mood for Portuguese food? Bring your appetite to the end of Route 128 in America's oldest seaport. The Azorian, open every day at 133 Washington Street, Gloucester. See the full menu and make your reservation at azorianrestaurant.com or call 978-283-5500. Pronto. Agora vou fazer um pouco de recheio, que é o recheio antigo também que minha mãe fazia. Eu tenho aqui no canal charrins recheados. A gente chamava na altura malrins, como a minha mãe fazia antigamente. Eu também já tenho aqui no canal. E eu vou fazer o recheio igual, que é para rechear as cavalas. Ok? Para fazer o recheio, pus aqui dois papos secos picados e uma fatia de pão de milho. Pus em água fria. Agora vou espremer. Eu tenho aqui no canal, como eu já disse, o charrim recheado. Que eu fiz mais ou menos há 6 anos. Se quiserem ver o recheio. É a mesma coisa que me vou fazer hoje. Mas se quiserem ver os charrins, é só procurar charrins recheados de sabor dos Açores. Eu não vou fazer muito. Que é só para encher a barriga da cavala. Pronto. Agora aqui no tachinho eu vou juntar uma colher de banha. Minha mãe usava a banha porque na altura ela não usava azeite, ela não gostava. Ela não gostava de azeite nem de azeitonas, era sempre com banha. Vou deixar derreter. Vou juntar agora aqui. Um pouco de alho picado. Vou deixar a beirar. É um recheio muito simples. E é muito bom. Tem pessoas que vão dizer, mas por que é que não se põe cebola? Carampu, podem pôr. Mas minha mãe fazia assim e é sempre assim que faço. Depois de lado estalheirinho, vou juntar um pouco de colorau. E umas gotas de vinagre, mais ou menos uma colher de suco. Thank you.
e um pouco de pimenta. Vou juntar o pó de molhar. Um pouco de salsa. Mexe-se bem. Nesta altura, prova-se sabão de sal. Muito bom. E o nosso recheio está pronto. Agora vou encher aqui a barriga da cavala com a ajuda de uma colher. Vou encher as duas e depois eu mostro. Ok? Pronto, já estão de barriguinha cheia. Agora vou pôr no barbecue. Ah, mas primeiro eu vou tapar com a cozinha de pão, como a minha mãe fazia. A minha mãe costumava tapar com a cuda de pão de milho. Aqui. Ah, minhas amigas e amigos, começou a chover, eu não posso pôr um barbecue, vou pôr no forno, mas para isso vou fazer uma cama de cebola e vou-las grelhar no forno. Mas essa é molinha. Eu queria era grelhadas no barbecue. Mas pronto, o tempo é que manda, não é? Elas ficaram bem gordinhas, crochê. A pontinha de rabo para não ficar de forno. Vou agora regar com azeite. Pronto. Agora vou levar ao forno para elas ficarem bem assadinhas. Ok, depois eu mostro. A cavala está pronta. Está cheirando com sol. Pronto, aqui está a nossa cavala pronta. Como eu disse, era para ser no barbecue, mas como
começou a chover e não dei. Então, grelhei no forno. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos com muito carinho. Ok, bye bye. Aqui tem batata doce, pãozinho de milho, para acompanhar.